Sampaio inicia a semana do Criciúma no Parque José Carlos Macieira. Campeonato Brasileiro, 30ª rodada, começa nesta segunda-feira. É o Brasileirão Série B. Estamos de olho. Olá, galera! Seja muito bem-vindo aqui ao nosso canal Lécio Costa Narrador. Inscreva-se, acione o sininho, deixe o seu joinha, compartilhe, deixe os seus comentários aqui no canal. Fortaleça o canal LCN e vamos nessa. Sampaio Correia, que já marcou 10 vitórias jogando no estádio Castelão, com 3 empates e 1 derrota. Isso mesmo, Sampaio Correia é o que fez dentro da sua casa e conseguiu uma vitória importante diante do Novo Horizontino, que repercute até hoje e nem poderia ser diferente pelo grande jogo que o Sampaio Correia realizou. E a virada que aconteceu a partir dos 42 minutos do segundo tempo, com o gol do Poveda e depois o Rafael Costa fazendo, então, definitivamente, ao apagar das luzes, essa virada sensacional. Sampaio Correia agora trabalha com foco voltado para o Criciúma. Todos os jogadores compareceram no Parque José Carlos Macieira, não tem ninguém machucado, todos fora do departamento médico, com alguns que estavam como titular e com a contusão, estavam fora da equipe nesse momento. Paulo Sérgio, que pegou suspensão automática, já cumpriu. Está também à disposição do técnico Leonardo Condé. Luiz Daniel, que já trabalha normalmente, também à disposição do professor. E o Joécio também já trabalha normalmente. Todos estavam no departamento médico e agora à disposição do professor Leonardo Condé. Na sua avaliação, o que o professor Condé deve fazer agora, já com todos esses atletas à sua disposição? Deve manter o time que vinha jogando? Joécio pode retornar à sua condição de titular, fazendo a dupla diária com o Alan Godoy? Como que fica aí essa parada? Ou o Joécio terá um novo companheiro? Pode ser o Paulo Sérgio, pode ser o Gabriel Furtado. Mas e o Godoy? O Godoy é um ótimo jogador, não é verdade? E aí como é que será que o professor vai articular essa cozinha do Sampaio Correia, que é uma cozinha que preocupa muito? O time já tomou 33 gols nesse campeonato, seu ataque é um dos melhores do Campeonato Brasileiro, já marcou 33 gols e o saldo nesse momento é zerado do Sampaio. Cozinha que preocupa, mas seria somente a cozinha do Sampaio, os zagueiros, a preocupação? Não. A preocupação do Sampaio ela já começa na parte da proteção da zaga, a cobertura dos laterais é importante. Então, acho que o professor tem que se preocupar bastante com o setor defensivo do Sampaio Correia. Porque você marca 33, só 33 está zerado. E isso porque estava até bem, entre aspas, né? Tinha saldo positivo até antes de levar 3-0 do Guarani e não marcar nenhum gol. Aí a situação pesou bastante. E ainda leva mais um gol do Novo Horizontino, aí a coisa complicou. Imagina se o time não tivesse virado o jogo para fazer um resultado de 2-1 para cima do time paulista. Mas esse resultado veio. E o importante, se o Sampaio der uma arrumada nessa cozinha, nesse momento, Sampaio ele vai conseguir sim ter o equilíbrio necessário de vitórias. Mas não pode o Sampaio jogar de uma forma em São Luís, saindo de São Luís, ter uma configuração de jogo completamente diferente. Aí a gente... E é por isso que o torcedor às vezes fica muito chateado. Poxa, mas como o Sampaio Correia joga de uma forma em São Luís e de uma forma completamente diferente fora? Contudo, o Sampaio Correia vai jogar em casa. Não terá nenhum deslocamento nessa semana. Semana cheia, que o time vai ter a força máxima. E seria o time força máxima aquele lá atrás, que vinha jogando, com o Joécio inserido ao lado do Godoy, no sistema de defesa? Talvez, né? Mas vamos aguardar um pouquinho mais essa semana para a gente dar uma organizada no Sampaio, nos treinamentos da semana, para ver se algumas peças que não estavam rendendo muito, se elas voltam a render. E a preocupação também ela existe, principalmente, aí a gente volta a bater na mesma teclinha, na meia canhota do Sampaio.
no Vila, o camisa 10. O 10 do Sampaio Corrêa que não tem funcionado. Tem que funcionar. Esse homem de ligação, esse homem que tem que carregar o piano, é ele que leva a bola para o atacante. É ele que descobre uma jogada que pode surpreender, que pode desequilibrar. É, achar um Pimentinha, por exemplo, numa bola enfiada entre os zagueiros, o Pimentinha no espaço vazio. Então, tudo isso, desequilibrar, chamar a atenção para a marcação, tirar os atacantes, movimentação na frente. É importante que isso aconteça através do 10 do Sampaio Corrêa, porque esse 10 é que está fazendo falta na Bolívia querida. Mas vamos ver essa semana de trabalho agora. Tem o Varley, tem o Renatinho para trabalhar. E o Rafael Vila, se ele quiser mexer numa configuração diferente, ele tem o Eloy também, pode ser adaptado, mas creio que com essa semana de trabalho a gente vai esperar sim um Sampaio Corrêa com uma atitude completamente diferente de alguns jogos que o Sampaio Corrêa tem, diria, fora de casa. E quando o Sampaio sair para jogar fora de casa, Sampaio terá que ter também essa determinação de ser um time valente, de ser um time que briga pelo resultado. Por exemplo, diante do Náutico, que é o próximo compromisso do Sampaio Corrêa fora de São Luís do Maranhão, o Náutico, que hoje ocupa a última colocação na classificação com 27 pontos, mas que é jogo difícil, já vem de vitória na última rodada, o time do Náutico em cima do Brusque, foi? O Náutico venceu, foi do Brusque? Foi do Brusque, de 1 a 0. Então ganhou. E agora vai para essa rodada, que vai enfrentar o time do... Vamos ver aqui quem é que o Náutico... Ah, o Vasco, vai ter o Vasco da Gama agora lá em São Januário. Então, vai ter um adversário tanto quanto difícil para o time do Náutico, que depois enfrenta o Sampaio Corrêa. Então, tem o Náutico na 30ª rodada, jogando fora. E aí o Sampaio joga em casa. Aí depois o Sampaio sai para pegar o Náutico lá nos Aflitos. Jogando contra o Vasco dentro de São Januário, é extremamente complicada a situação do Náutico, mas jogo é jogo. Mas o Vasco vem de derrota para o Grêmio, quer uma reabilitação, empurrado pela sua torcida, que não interessa se ele ganha ou perde fora, está no estádio São Januário. Vamos ter um estádio, mais uma vez, uma atmosfera muito diferente para esse confronto do Vasco diante do Náutico, que é o próximo adversário do Sampaio, como já falei, na 31ª rodada. E que essa configuração do Sampaio contra o Náutico seja diferente. Porque a estatística mostra que o Sampaio não consegue bater o Náutico lá nos Aflitos. Então é mais uma que o Sampaio Corrêa tem que chamar aqui para si, ter a atitude de jogar e tentar quebrar tabu. Ainda bem que o Sampaio não, que o Náutico não tem mais aquele Camutanga. O jogador que gostava de marcar gol contra o Sampaio Corrêa lá nos Aflitos, hein? E até mesmo aqui no Castelão. Bom, mas isso é uma configuração totalmente diferente. Galera, essa 30ª rodada, ela começa nesta segunda-feira. E teremos Sport Bahia jogando às 20 horas na Ilha do Retiro. Vamos ficar de olho nesse jogo. Amanhã teremos Operário e Guarani, 19 horas. Ponte Preta e Ituano, 21 horas e 30 minutos. Na sexta-feira, Vasco da Gama e Náutico, 19 horas. Também na sexta-feira, teremos Novo Horizontino e Grêmio, 21h30. E Tombense e Londrina, às 21h30. No sábado, Chapecoense e CSA, 11 horas da manhã. Aliás, galera, 11 horas da manhã, o jogo lá em São Paulo, do Ituano, que jogou contra Tombense, 11 horas da manhã, com um sol de 33 graus. Isso é humanamente terrível para o jogador. 33 graus o jogo do Ituano contra Tombense. Tombense perdeu de 3 a 0 para o Ituano na 29ª rodada. Então, eu acho que é um horário ingrato, pelo amor de Deus, o ser humano jogar nesse horário. 11 horas da manhã, o jogo terminando para lá de 1 hora da tarde com 33 graus a temperatura. Não tem reidratação, né, que possa fazer com que o jogador não venha sentir no fim do jogo. Eu acho que tem que rever também, em alguns momentos, esse horário. Porque jogar 11 horas da manhã é quando a temperatura está ali, uma temperatura mais fria. Ou será que houve uma mudança de clima inesperada? Pode ser também, né? Pode ser também, porque São Paulo tem variado bastante. Clima frio, hora quente, hora frio, hora quente, hora frio. Um dia está quente, outro dia está frio. Então, tem sido assim. Mas olha, o jogo foi lá 33 graus quando terminou Ituano e Tombense. Brincadeira, hein? Brincadeira. Então, esse jogo às 11 horas da manhã, Chapecoense e CSA.
Brusque e Vila Nova, sábado, 16h30. Sampaio Corrêa e Criciúma, penúltimo jogo da rodada, às 19h. E CRB contra o Cruzeiro, 20h30 desse próximo sábado. Então, essa é a 30ª rodada completinha para você, que o nosso craque Acácio colocou na tela e você acompanhou com a gente. Minha galera, então é isso aí, hein? Vamos trazer mais um conteúdo sensacional para você aqui, o próximo, tá? Trazendo também, falando da segundinha do futebol do estado do Maranhão e os preparativos do Motoclube de São Luís para a Copa FMF. Está no próximo conteúdo aqui no canal. Inscreva-se, deixe o seu like, compartilhe, acione o sininho para você ser comunicado das nossas transmissões. Grande abraço a todos, fique com Deus e até mais.